Estamos hoje no bairro dos Campos Elíseos, o primeiro bairro planejado da cidade de São Paulo e também residência, né, de grandes cafeicultores, um bairro de elite no passado de São Paulo. E obviamente nós estamos ocupando exatamente um dessas moradias, né, o Palacete Campos Elíseos, né, de propriedade de Elias Pacheco Chaves, o grande cafeicultor político, né, do final do século XIX, e que, na verdade, construiu esse casarão exatamente para viver com a família, com a esposa e seus 10 filhos, né? Uma família bastante tradicional. E aqui, como ele viveu pouco tempo, ele veio a falecer e o governo do estado, então, adquiriu essa grande propriedade e transformou aqui o Palácio dos Campos Elíseos, o Palácio do Governo do Estado de São Paulo, sede do Governo do Estado de São Paulo, que passou por vários anos como sede aqui, mas que sofreu um incêndio e depois, então, se transferiu para o bairro do Morumbi. E aqui então virou várias secretarias de Estado, virou o SEBRAE, enfim, várias instituições funcionaram nesse palacete. E mais recentemente, agora no final de 2022, foi estabelecido aqui o Museu das Favelas. Um museu diferente, que tem uma proposta diferente, né, de unir exatamente o luxuoso com o mundo das favelas, criando uma coexistência perfeita e harmônica. Né? E é isso que a gente gostaria de mostrar para vocês, através da exposição e desse espaço fantástico, né, que concilia esses dois universos. Vamos lá? O termo favela advém exatamente da Guerra de Canudos, acontecida na Bahia, né, no século XIX. Justamente porque os soldados se alojavam em morros, né, onde existia a plantação da árvore faveleira. Né? E por isso, os soldados ali alojados, de uma forma desorganizada, né, desordenada, se instalaram então no Morro da Favela, né, assim chamada na ocasião. E acabou sendo adotada esse termo exatamente, principalmente no Rio de Janeiro, onde abrigou-se a primeira favela, né, do Brasil, a favela da Providência, do Morro da Providência. Então esse nome acabou sendo aflorado e se utilizou dessa forma. E assim vem sendo usado, depois, na década de 80, passou a ser substituído, né, como comunidade, pelo termo comunidade, justamente porque houve o processo então de urbanização das favelas, né, de uma nova visão e uma nova versão do termo. Segundo o IBGE, favela é um conjunto, um aglomerado de domicílios, geralmente um mínimo de 51 domicílios, ocupando alguma terra de uma forma desordenada, criando um território de difícil acesso. O Dia da Favela é comemorado dia 4 de novembro aqui no Brasil. Aqui ao fundo nós temos uma obra do Paulo Nazaré, um artista mineiro, né, que faz então uma versão, né, em homenagem então às favelas. Né. Dê um joinha e inscreva-se no nosso canal. E nós estamos então aqui na recepção do Museu das Favelas, um museu inédito, recém-inaugurado aqui na cidade de São Paulo. E estamos com a Carla Zulu e eu gostaria de perguntar, Carla, por gentileza, qual o propósito de um museu instalado dentro de um palacete, exatamente numa área nobre, que foi o Campos Elíseos, né? Qual a ideia, qual o objetivo exatamente de uma área elitista abranger exatamente o Museu das Favelas? Bom dia, Carlos. O Museu das Favelas, ele atende a uma demanda popular. Então, havia-se um propósito de patrimoniar, de cuidar, de comunicar do que é a favela. A favela, esse aglomerado subnormal que é dito, de moradias, ela existe desde 1900. E a favela de 1900 era uma, de 1950 outra, de 2000 outra, a de hoje é outra. E onde ficam essas comunicações? Onde é que fica essa documentação? Quem resguarda isso? Pensando nisso, a Central Única das Favelas idealizou o projeto e juntamente com o IDG, que é o Instituto que faz a gestão, e através da Secretaria de Economia Criativa e Cultura do Estado, nós temos então aqui nesse palácio, o que é muito simbólico, porque nós estamos aqui no centro, na zona central, a 1h30 de qualquer favela de São Paulo e da sua redondez da região metropolitana. E pensamos o quê? Esse palácio, ele foi construído por mão de obra precarizada, recém-alforriada e por imigrantes chegados aqui há pouco tempo. Então, hoje, as portas abertas para que essas mesmas pessoas, seus descendentes, obviamente, possam entrar, é um resgate ancestral, é um resgate histórico e social do que já foi um dia um palácio dos cafeicultores, do momento mais opulente, né? E hoje ele é socializado com todos, com quem quiser participar e entrar. Muito bem. Então, digamos, é um espaço de conexão, de aproximação, de acolhimento e também de experiências.
Total, ele é exatamente isso, é um museu de experiências. É diferente de outros museus, onde você observa tudo, aqui você participa de tudo. Você tem entendimento do que é cada exposição, você tem pela visita guiada a vontade de tocar, de sentar, de observar, de participar. E além de tudo, todas as pessoas que são favelizadas e que moram em favelas, elas fazem parte do museu, porque é tudo pensado com elas e para elas. Nós temos aqui, nosso corpo de colaboradores é cerca de 93% constituído por pessoas periféricas ou negras. Que legal, uma experiência bem interessante. Vamos conhecer então, vamos ver. Aqui então, na primeira sala, nós encontramos uma exposição da Lídia Lisboa, chamada Ocupação Manifesto. Carla, fala pra gente, qual a ideia dessa exposição? Então, a ideia da Ocupação Manifesto são vários artistas periféricos e ou negros em algumas salas aqui dentro e duas ocupações lá fora, duas instalações lá fora. Aqui a gente está de cara com a obra da artista Lídia Lisboa, que é uma mulher negra, paranaense, e que faz as suas obras a partir de empreendedorismo. Porque essa obra é toda feita em crochê, toda feita em costura, vai nos remeter aí a nossas avós, aquela coisa ancestral. E nós trouxemos dois coletivos para trabalhar aqui. São coletivos da vizinhança, o coletivo Tem Sentimento e o coletivo Sem Fronteiras. Juntas, essas mulheres ficaram aqui dentro, costurando, crochetando essas obras e receberam um salário para isso. Então, é o engajamento do Museu da Favela junto à sua vizinhança, promovendo o empreendedorismo. Perfeito. É uma perfeita harmonia entre o têxtil e o artístico, não é isso? Exatamente. Ela é uma artista têxtil, a Lídia Lisboa. Interessante. Você não pode perder. Já nessa exposição, chamada Identidade Preta, nós temos uma outra situação, uma outra mostra. Carla, o que representa essa identidade preta colocada nessa exposição? Bom, tem tudo a ver com o Museu das Favelas, né? Porque a Diana Barbosa, que além de estar no nosso conselho, é a curadora, criadora, pensadora da Feira Preta. Ela quis trazer para cá, e o que a gente aceitou de pronto, que é muito bom, os 20 anos de Feira Preta. Então, são 20 anos que ela vai contar nessa sala, falando das empreendedoras que estiveram com ela, do momento que ela inicia e de quanto uma mulher negra é rainha. Então, nós temos até um trono instagramável aqui, para as pessoas virem, tirar suas fotos. E dentro da outra sala, a gente tem o Baile da Preta. Lá as pessoas podem, dentro de uma maquete de DJ, tocar, tirar fotos e, então, ser parte desse movimento. Legal. Extremamente interativo, né? Você pode participar, pode sentar ali no trono, inclusive, né? E realmente, uma experiência fantástica que você precisa conhecer. Carla, fala pra gente, existe um processo aqui de adaptação, exatamente, de um palacete, obviamente, para exposição, enfim. Então, esses elementos, os adornos todos que existiam, esses detalhes das janelas, como é que acontece isso? Como é que é feita essa adaptação? Bom, o museu, todo o museu, ele é um patrimônio tombado. Então, a gente não pode furar, colar coisas que saem tinta, não pode ter nenhuma danificação na estrutura arquitetônica. Então, todas as nossas obras e exposições, elas estão autoportantes. Atrás de cada obra, de cada instalação, você tem uma estrutura ali, seja metalizada, seja em própria madeira, para segurar o que a gente quer mostrar dentro dessa exposição e garantir a arquitetura do museu. Então, tudo aqui é feito de forma autoportante. Então, você vai ver todas as tiras, como que é feito, as luzes colocadas, e preserva a estrutura primordial do museu. Então, existe uma preocupação com essa adaptação, né? E não afeta, a exposição não afeta exatamente a estrutura antiga do palacete. Exatamente, né? Nem podemos, né? Por ser um patrimônio tombado, a gente pode pagar uma multa caríssima aí, né? Sem dúvida. Mas está perfeito, exatamente, existe uma harmonia, né? Entre esses dois mundos, através, inclusive, da exposição. O Museu das Favelas possui uma biblioteca para uso do público em geral, com temas abrangentes. E nós estamos aqui com o Sidney, que coordena aqui a biblioteca. Fala pra gente qual o propósito da biblioteca e quais são esses temas. É uma biblioteca especializada em favela e periferia, com assuntos relacionados à cultura negra brasileira, feminismo e diversidade sexual e gênero. A parte de literatura são autores que publicam seu próprio livro, por isso que a favela se destaca através da arte e da cultura. E são protagonistas que ganharam destaque no cenário social e econômico através da arte e da cultura. A biblioteca funciona no mesmo horário do museu, né? E é aberto, obviamente, para você vir aqui fazer consultas, inclusive crianças, né? Grande público aqui participante são as crianças. Um espaço que você não pode deixar de conhecer.
E esse, então, é o Salão dos Espelhos do Palácio Campos Elíseos, né? Um lugar realmente para a gente fazer uma boa reflexão. Carla, fala para a gente como foi a adaptação desse salão e o que é esse fato de refletir entre a favela e o palácio. Bom, esse salão, o que a gente tem de informação dele, de dados históricos, é que era um grande salão de festas, né? Aqui era recebida essa nata da aristocracia do Campos Elíseos aqui, e as pessoas vinham, a gente tem lustres bacará, a gente tem toda uma moldura pensada nessa arquitetura da época, vinda de fora do país, e eles utilizavam esse salão para confraternizar, para dançar e para as festas. Então é o salão que está mais intacto diante dos outros que foram modificados, obviamente com todo cuidado, mas foram modificados. E aqui a gente tem uma pequena instalação que se chama O Belo e a Favela, onde o nosso querido Jailson de Oliveira, do Observatório das Favelas, faz um texto sobre a reflexão do que é belo realmente para você. E você vai participar dessa experiência ouvindo nos fones de ouvido e se olhando de frente do espelho. A intenção com isso é que quando acaba essa reflexão, você entenda que o belo é você. A gente passa por aqui e sempre deixa um pouco da gente. Em cada espelho, você vê a sua imagem refletida, você captura a sua imagem e você fica aqui, registrado no Museu das Favelas, e o museu fica registrado em você. Se encontrássemos Elias Chaves hoje aqui, o que diríamos para ele? Olha, Elias, é uma casa grande para uma família, viu? Abre para o povo, abre os portões, venha. Certeza, exatamente. O Museu das Favelas fica, então, na Avenida Rio Branco, 1269, com a entrada pela Rua Guaianazes, 1054, é isso? 1024, aqui no bairro dos Campos Elíseos, o primeiro bairro planejado da cidade de São Paulo. Você não pode deixar de visitar. O horário? Das 9 às 18, de segunda a sexta, com entrada até às 17, permanece até às 18 e a entrada é gratuita. É importante sempre lembrar que o dia que você quiser vir, de terça a domingo, a entrada é gratuita. Perfeito. Você não pode perder. Fica a nossa dica aí do momento Jornada Cultural. Esperamos vê-lo no nosso próximo episódio. Até lá.